Distribuição Comev. Uma razão para cantar. Secretária executiva, precisa de dinheiro extra? Temos vaga. Versão brasileira, Dublamix, Rio. E aí, espera aí, meu irmão. Qual é? O que que tá acontecendo, cara? Espera aí, cara. O que que é isso? Ficando ganancioso, hein, garoto? E aí, você tá bem? O quê, cara? Ah, não, tá, eu tô legal. É, são meus colegas de trabalho. Deixa eu te ajudar. Valeu, cara. Tá bom, se cuida. TNT. Essa não. É isso aí, meu irmão. Eu não te reconheci. Dismute, meu irmão. Ah, Dismute. Legal. É isso aí, TNT. Foi muito bom te ver de novo. Também acho. Olha, eu mandei umas cartas pra você, mas elas voltaram todas. Eu não imaginei que você fosse tão longe por ter roubado uma bolsa. Eu não roubei a bolsa daquela mulher, tá? É claro. Eu sempre soube que não foi você. O que que aconteceu, então? Bom, depois disso aí, eles me prenderam e eu fui mandado para um reformatório por um tempo. Eu fiquei lá uns 2 anos e depois fui remanejado. O quê? Por quê? Um cabeça dura começou a falar demais, me chamando de idiota, falando demais. Aí eu calei a boca dele. TNT. Quer dizer que a bomba estourou, né? A gente sabia que ela ia estourar, mas não sabia quando. Bum, bum, bum! Eu não sou mais assim, não. Tá bom? Tá legal, meu irmão. Você diz que não. Você me assustava, sabia, cara? Muito, muito. Ah, qual é, cara? Olha, eu só tô afim de ganhar a minha grana honestamente, tá? Eu já saquei. O que você acha de ganhar 200 paus? 200 dólares. Como? Eu tô numa parada de transportes. Eu tô precisando de emprego, mas... Transporte de quê? E interessa. É dinheiro fácil. Fácil, é? Não pareceu fácil há pouco. Ah, cara, é porque eu trabalho sozinho, sabe? Uhum. Eu tenho procurado um mano como você pra ser meu parceiro. Sabe, cuidar pra que ninguém se machuque e ninguém seja preso. É, cara, seria como nos velhos tempos.
E a gente vai ganhar uma bolada. E aí, cara, tá dentro ou não tá, hein? Ah, eu não sei, não. Eu acabei de sair. Ah, não, eu... sabe, não sabe. Cara, que isso? Precisa de um trabalho e não tá encontrando. Toma aqui o meu cartão. Segura aí. Ai, ai, tá quente. Me encontre aqui. Não é uma escolha de carreira, cara. É só uma coisinha pra te bancar até você ganhar na loteria. Tá quente. Você é louco, sabia? Não, cara, você é louco. É isso aí, cara, valeu. Foi bom te ver, cara. É, foi bom te ver também, cara. Aqui, hein? Eu apareço. É isso aí. Of love today, don't delay. O que tem pra mim hoje, Harry? Ah, temos costeletas fresquinhas. Ficam ótimas, com purê, com couve picadinha. Ah, parece bom. Eu quero. Ótimo. Don't delay, send yours in right away. Que motivo tem pra cantar? Vai morrer no caminho de casa comendo esse lixo. Olha, eu posso não viver muito, mas eu vivo feliz essa vida. São 26,92. Ah, não. Não pode estar certo. É 19,92. Eu tenho uma calculadora aqui dentro. Talvez sua calculadora precise de uma bateria nova. Tira isso daí. Tá procurando o quê, meu jovem? Uma mansão estaria bom. Dois filhos, talvez uma esposa. Não necessariamente nessa ordem. Qual foi a última vez que comeu uma boa comida caseira? Aqui tem algum aviso? Não, aí não tem. Por que não deixa a Mima fazer umas costeletas com couve pra você? E por que faria isso por mim? Ah, é... Eu tenho costeletas, tenho couve, arroz e batata doce. Vai recusar isso? Não, senhora. Vamos lá. Então, como seus amigos te chamam? Amigos? Vamos ter que dar um jeito nisso. Me chamam de TNT. TNT? E como é que sua mãe te chama? Pode me chamar de Tommy. Tommy, é um nome bonito. A senhora nem me conhece. Não tem medo de ficar sozinha aqui comigo? Você devia ter medo de ficar comigo aqui. ninguém bebe na casa de Mima. Ah, desculpa. Ah, meu Deus, estamos perdendo. Ah, o jogo começou? Não é jogo. É a cruzada de Billy Graham. Senta, filho. Mas eu devia ouvir um pouco. Uma coisa. Deus ama vocês. Não importa quem seja. Não importa a cor da sua pele. Não importa isso. Não importa o seu passado. O que você fez, se foi bom ou mal. Deus te ama. A Bíblia diz: eu te amei com amor eterno. Pensem nisso. Quando estava fazendo aquelas coisas ruins, mesmo assim, Deus te amou. O que estiver passando, Deus pode modificar. Ah, é? Se você acreditar. Lave as mãos. Tá bom. Olha só. Eu não tenho emprego, nem perspectivas. Estou prestes a ser expulso da minha casa. Sem família. Nem amigos. Certo. Parece que você tem uma lista de coisas acontecendo. É. Eu queria ver Deus modificar tudo isso. Deixa eu te perguntar uma coisa. Digamos que não tivesse nada. E alguém oferecesse um trabalho que pagasse muito bem. Mas você não tem certeza se ele é legal. Aceitaria?
Primeiro eu veria se ele é legal ou não. Tá. Digamos que você soubesse que ele não é totalmente legal. Mas você não iria fazer por muito tempo. Só o suficiente para ganhar 200 dólares. Seria como ganhar 200 por quase nada. É muito dinheiro. Aceitava. É? É claro. Você disse que está procurando uma casa. Na prisão, eles vão te dar um teto por cima da cabeça e um colega como companheiro. Tá bom, eu entendi. Vai ser preso e vai ser ex-presidiário. Quem vai te empregar? Sou o ex-presidiário. E tem razão, ninguém quer me empregar. Talvez eu possa ajudar. Eu não faço milagres, mas eu conheço alguém que faz. Ah, eu não tenho tempo para esse tipo de papo. Minha mãe falava assim. E de que adiantou? Eu só preciso cuidar da minha vida. Eu só quero ajudar como eu puder. Mas você precisa colocar sua vida boa e ruim nas mãos de Deus. Ele vai cuidar da sua vida. Tem que confiar nele. Obrigado, Mima. Espere um pouco, já vou. Por que a pressa? São só 8 horas. É, mas eu tenho um dia cheio amanhã. Ah, isso vai ajudar parte do dia cheio para que possa fazer uma coisa para mim. Por que tá fazendo tudo isso? O que você quer de mim? Eu não quero nada de você, Tommy. Eu quero pra você. Escuta, tem uma reunião na Câmara amanhã à noite. Me encontre lá às 5 horas. Pra quê? Se quer saber, tem que aparecer lá pra descobrir, não é? Ordem! Antes que votem para aumentar nossos impostos, uma proposta foi feita pela Hoffs Coletora de Lixo Ambiental, que é bem mais barata do que a que temos agora. E eles são especialistas em reciclagem. A cidade tem algo a ganhar mantendo o contrato que já temos, quando até agora temos tido um serviço bastante pobre. Mima, você devia concorrer à presidência. Não ganhamos nada que não merecemos. É. E não pense que eu fiz isso de graça. Esse é o Tommy. Ele está pensando em ir à igreja comigo. Ah, eu estou? Eu lembro da primeira vez que fui à igreja com Mima. Minha vida não é a mesma desde então. Meu nome é Ahmed Hoffs. Prazer conhecê-lo. Agora que tem esse contrato, vai precisar de bem mais funcionários para fazer todo o trabalho. E eu acho que o Tommy está procurando emprego. Ah, mas eu não quero ser lixeiro, não. Não, como regisseur de reciclagem. O quê? É francês. Quer saber? Preenche esse formulário e leva para mim às 9 horas da manhã de manhã. Aí tem o endereço. Obrigado, Mima. Obrigada. Isso vai ser muito bom, filho. Ah, vai. Vai. Vai sim. Ah, Mima, isso não faz sentido nenhum. Eu nem tenho informação para colocar aqui. Eu... Tommy. Olha, eu não sou idiota. Será que tem mais alguém falando aqui? Não banque orgulhoso comigo. O orgulho põe o homem para baixo. Se precisar de ajuda, só tem que me pedir. Me ajuda. É muito importante que você trate todo mundo com respeito. Mesmo se não te derem em troca. As pessoas vão te tratar como empregado, mas tudo bem, porque você é um funcionário público. Espera aí, eu achei que você tinha dito que eu ia ser o quê? Regisseur. E você vai ser. Assim que aprender a servir. Lembra?
a maior pessoa que já existiu, também veio para servir. Você limpa as lixeiras assim? Assim que eu souber que posso confiar em você, vai ter coisas maiores e melhores a fazer, né? Tá bom. Muito bem. Amém. Salmo 149, versículo 3. Louvai o nome do Senhor com dança. Amém. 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 Eu gostaria de aproveitar essa oportunidade para lembrar vocês que pedi que cada um convidasse um amigo para assistir à exibição de um filme poderoso que estaremos mostrando aqui domingo à noite. Eu não estou querendo envergonhá-los. Tá bom, talvez eu esteja. Quantos de vocês convidaram ou ainda pretendem convidar um amigo para esse evento? Levantem as mãos. Charlie, era desse jovem que eu estava falando. Tommy tem uma voz que serve para o seu coral. É mesmo? É, e nós estamos precisando muito de tenores. É verdade. Quer saber de uma coisa? Você vai ser bem-vindo se vier qualquer quinta-feira no ensaio do coral. Ah, legal. Tá bom. É um prazer te conhecer. O prazer é meu. Vá com Deus, Charlie. Essa é minha neta, Lily. Oi. Prazer em conhecer. Prazer é meu. Oi, Robert. O carro está esperando. É aquele carro com ou sem a sirene vermelha? Eu tirei meu carro da oficina ontem. Ah, obrigada, Jesus. E aí, Mar? Me fala de você, cara. É casado? Ah, tá brincando. Eu? Não, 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 não. É por isso que aceitei esse emprego. Eu soube que é um ótimo local para se conhecer as mulheres. Aí. Não devia deixar isso aí, não. Ah, deixa pra lá. This is the day Jesus and me. Aí, Baby G! É, quer dizer, Gizmo! Conhece aquele cara? E aí, amor, é um lance de trabalho. Vai comprar uns negocinhos pra você, vai. Hein? Mais tarde você desfila pra mim, tá? Vai, vai lá, vai lá, vai, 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 vai. Aí, Mark, cuida do caminhão pra mim. Eu já volto. Dá uma olhada só. Viu a roupa que eu arrumei? É, cara, eu tô vendo. Alcançou um posto bastante impressionante, hein, cara? Ah, a gente tem que começar em algum lugar. Vai fazer o quê domingo à noite? Você acha que eu fico em casa assistindo televisão, cara? Eu tenho compromissos. É que eu prometi levar um amigo na igreja domingo à noite e... Eu vou levar você. Você tá querendo levar um traficante pra igreja, irmão? Se manda, cara, você tem que ir. Peraí. Aquele não é o cara. É, ele é o meu novo parceiro, sim, cara. Agora vai embora. Tá. Olha, se você for comigo na igreja domingo à noite, eu vou embora numa boa. Talvez.
Tá bom, eu vou. Agora vai embora, tá? Legal. Aí, domingo à noite, esquina da segunda com ferro. 6 em ponto. Tá bom. Não atrasa, hein? Tá bom. Eu vou. Aí, Mark. Anda. Vamos. Quem era aquele? Negócios. Negócios? Não gosto do olhar dele. Fica longe dele, entendeu? Entendeu? Tá, eu entendi. Agora cai fora. Tá. Deus ama tanto o mundo que entregou seu próprio filho para que quem acreditasse nele não sucumbisse, mas tivesse a vida eterna. Jesus não te ama e te deixa. Ele faz mais. Ele vai para a cruz e paga o preço dos seus pecados. Deus tem um plano para te tirar da sarjeta, beleza? Da sujeira. E esse plano esse mané aí é Jesus Cristo. Se você está perdido, o único caminho para casa é ir para a cruz. A cruz de Jesus Cristo dirige as pessoas perdidas à sua eterna morada. Vocês precisam ir para a casa de Deus esta noite. Obrigado. Bom, como em nosso filme de hoje, há vários de vocês que se sentem sozinhos, desligados de suas famílias e amigos. Vários de vocês estão zangados com Deus por causa dessa situação. Isso criou uma amargura que te separa de Deus, mas há alguns aqui que hoje gostariam de reconstruir essa relação com o Pai no céu. Agora, irmãos e irmãs, aqui está a chave para encontrar a paz com Deus. Quando se confia em Jesus com sua vida e seu coração, quando se confessa a Ele com sua boca, então Deus te adota como seu próprio filho. Deus nos ama tanto a todos que mandou o seu próprio filho, Jesus, para morrer por nós. Venham, irmãos. Venham. Não. Ei, Tommy! Tommy! Alô, chefe. Adivinha quem está aqui? Ô, Mima. Olha, eu não sei como explicar, mas eu me sinto diferente. Eu sei que pode parecer loucura, mas é como se eu tivesse uma segunda chance. Eu não sabia que... Ah, eu sei, filho. Acho que vamos ter que começar essa leitura. É verdade. Essa coisa de orar que eles falavam é como se eu quisesse falar com Deus. Mas eu não sei o que dizer. Converse com ele como está conversando comigo. Não há nada que não consiga se conversar com Deus. A oração tem poder, filho. Ah, Mima. Irmão, é bom ter você aqui. É bom estar aqui. Tá legal. Olha, se tiver alguma pergunta, fica à vontade. Tá. Mima é muito bem-vinda aqui com a gente. Obrigada. Pode sentar ali. Tommy, o coral fica logo ali. Tá bom. Tá. Oi, eu sou o Tom. Quer dizer, Tommy. Eu lembro. Lily. Bonito nome. É. Lily, tá marcado hoje à noite? Está, Robert. Tá bom. E agora, caminhando para o Sion, página 733.
join in a song with sweet accord, and thus around the throne, and thus around the throne, we're marching to Zion, beautiful, beautiful Zion, we're marching upward to Zion. O que foi? Eu fiz alguma besteira? Não, de jeito algum. Legal. Eu sabia que você cantava, mas não sabia que era tanto. Ah. E você sabia todas as músicas de cor. Eu estava vendo. Minha mãe... Eu sempre fui muito bom para lembrar músicas, letras, essas coisas. Parece que eu consigo lembrar quase todas as músicas que eu já ouvi. A minha mãe adorava cantar. Ela sempre estava cantando alguma coisa. Ela já se foi. Meu Jimmy se foi há 23 anos. Lamento, minha irmã. Não lamente. Jimmy foi ficar com Jesus. Ele deve estar perturbando muito a sua mãe para jogar uma rodada de damas. Aquele menino adorava jogar damas. Ah. O temor ao Senhor. O início... É o início. Certo. Início do... A do conhecimento. Eu não consigo. Não. Eu acho que falta uma parte do meu cérebro. É, acho que você é idiota. O quê? Bom, estamos nisso há quase uma hora e você ainda não leu. Eu também desistiria. Mas eu já disse que eu aprendi a ler no colégio. Eu só esqueci. E? Ah. Por que não deixa eu sentir pena de mim mesmo, hein? Eu vou ter que arrumar uns amigos novos. Talvez até uma garota para me dizer o quanto eu sou triste. Nenhuma boa mulher vai te dizer isso. Ah, como se eu fosse encontrar uma boa mulher. Bem lembrado. Mesmo você não vendo, Deus tem um plano para a sua vida. Mima, eu queria saber qual o plano de Deus para mim. Esta noite, a louça. Stumbling blocks are rolling, and the stormy winds are blowing. The only way I keep from falling, my anchor is you, you. Lord, you got all the power. You're my strength and my weakest hour. I'm leaning and depending on you. My anchor is you, you. I can't do nothing about it. Strength to climb it. Oh, Father, move that mountain. Oh, yeah. I need you to help me now.
Você quer calar a boca? Ou eu chamo a polícia? Deixe ele em paz, seu velho rabugento. É lindo. É o que você acha. Eu acho uma droga. Está olhando o quê? Volta pro trabalho. Get out of my way. Você não me ouviu? Mandei calar a boca. Joy that I have. You can't take it away from me. Você é idiota, é? Tá chamando quem de idiota? Tá me chamando de idiota? Tá me chamando de idiota, é? Tá me chamando de idiota? Eu não sou, não! Se vai trabalhar pra mim, vai ter que ser diferente. Como assim, diferente? Diferente das pessoas da rua. Escute, você não só representa esta empresa. Aonde você for e o que estiver fazendo, você está representando Cristo. Não vou deixar ninguém me desrespeitar. Que Deus não permita. Mas ele ergue as pessoas que primeiro se curvaram. É. Robert, entre! Eu disse a ele. Oh, cara, eu só chutei umas lixeiras. Relaxa, Tommy. Eu e a Maddie só vamos almoçar juntos. Mas você sabe que está errado. Quer dizer que eu devo deixar as pessoas me destratarem? Está brigando pela causa errada, Tommy. Não é entre você e eles. A verdadeira batalha é dentro de você. Por amor próprio. No meu país, a gente brigava muito. Para entender que bater em alguém, nada modifica para o bem. Só uma coisa modifica. O quê? O amor. Amor? É, o amor de Deus. Você volta lá todas as semanas e mostra para aquelas pessoas amor e bondade. E veja a mudança acontecer. E veja o respeito crescendo cada vez mais em você. O amor muda as pessoas, meu filho. Vai mudar até você. E da próxima vez que tiver vontade de chutar lixeiras, liga para um irmão. Você tem todos os números. Marca. Deixa pra lá. É melhor recolher tudo, senão está perdido. Assim é melhor. E põe essas coisas no lugar delas. Por que não deixa ele em paz, velho nojento? Está me chamando de nojento, sua louca enrugada? Ei, eu aposto que você não tem coragem de dizer isso pra mim. Ah, não? Pra você posso fazer até melhor, seu beberrão incontinente. Você não seria capaz de dizer isso na minha cara. Ah, não? Então desce aí que eu vou te mostrar uma coisa. Eu vou descer. Espere, eu vou com você. Isso mesmo. É uma briga. Menina, é terrível. Abra o caminho, abra o caminho. Afaste-se. Tudo bem, qual é o problema? Ele é barulhento e desprezível. Toda semana ele perturba a paz. Ah, seu velho bobo e maluco. Ele canta lindo. Por que não ouve pra ver como é? Ele canta lindo. Tommy! Tommy, onde você está? Tommy, vem cá, vem cá. Eu quero que cante pra todo mundo. Ele canta tão lindo. Andy, Tommy, vem aqui. Quero que cante pra todo mundo. Grava isso, grava isso. Ué, você tá brincando, né?
Eu pensei que fosse uma briga de gangues. Tá bom, tá bom. E se vai ajudar? I shall forever lift my eyes to Calvary to view the cross where Jesus died for me. How marvelous the grace that brought my falling soul. He looked beyond all my faults and he saw my need. Tommy! Isso aí, Tommy! Era disso que estava reclamando? Minha mulher está muito doente. Ela precisa descansar e ele toda semana, ele acorda. Olha, senhor, tudo bem. Eu vou cantar baixo. Me desculpe, eu não sabia da sua esposa. Eu peço desculpa. Isso é o fim de tudo. Muito bem, pessoal. Acabou o show. Mas se ele parar, como vamos ouvir ele cantar? Eu canto todo domingo de manhã. Na igreja da comunidade de Eastside, na esquina da segunda com Fairbairn. É, começa às 10, mas cheguem cedo para pegar bom lugar. Aqui é Brenda Brás para o noticiário do Canal 2. Agora de volta ao... Tommy! Oi. Você tá cantando na TV. Olha! Na TV? Bom, e eu cantei bem na TV? O quê? Ah, é! É claro! É, quer dizer... Olha só, a Mima não está. Acho que ela está organizando uma marcha nacional para a área. Marcha nacional? É uma marcha de orações. Mas conto a ela que você passou aqui. Tá bom. Obrigado. Na verdade, eu tenho que encontrar alguém aqui. Ah, então por que você não disse logo? Entra. Eu adoraria te oferecer uma coisa para comer, mas eu tenho que arrumar uns papéis. Eu tô esperando um aluno. Mas você pode sentar. Ah, obrigado. Você é professora? Bom, eu tô começando. Tô aprendendo às custas dos meus pobres alunos. E você ensina o quê? Segunda série. É o meu primeiro ano. Eu me ocupo com isso. Né? Uhum. Seu namorado deve odiar isso. Quem? Robert. Seu namorado. Não, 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 não. Ainda não é bem assim. Falando em ensinar, a Mima te falou que ela... Ela, às vezes, me ajuda com a minha... Com a sua leitura? É. Ah, espera um pouco. Você é o aluno. Você é a professora? Mima! Eu devia saber. Minha leitura não tem melhorado muito. Eu ainda troco as palavras e as letras. É sério? É. Bom, já que está aqui... Olha, ensinar não é problema para mim, mas... Cozinhar é uma outra história. Olha, eu sei fazer algumas coisas na cozinha. Sabe cozinhar? Ah, não. Mas eu sei telefonar para pizzaria. Gosta de pizza baiana? Gosto, é minha preferida. A minha também. Take my hand, precious Lord, lead me home.
Precious Lord, come and take my hand. Lead me on and help me to stand. I'm tired and I am weak. Take my hand, come and stand through the storm. Oh, precious Lord, come and take my hand. Lead me on and help me to stand. Obrigado, Pai. Glória, Senhor! Ajude, Senhor! Graças a Deus! Que o Pai seja louvado. Que o Pai seja louvado. Em nome da Igreja da Comunidade de Eastside, eu gostaria de estender as boas-vindas especiais a todos os nossos visitantes nessa manhã. Hoje foi muito bom. Foi. Eu não esperava tanto. Oi, Tommy. Oi, como vai? Você é a moça da TV. Brenda Brás. Mas, por favor, me chame de Brenda. Você cantou muito, muito bem. Ah. Então, Tommy, quais são seus planos? Eu não sei. Eu tô pensando em começar um livro ainda esse ano. É mesmo? É. Pelo menos assim eu vou ler um. Me liga se quiser uma cópia do show. Tá bom. Com licença, isso não foi um show. Foi um ato de louvor. É. Eu ouvi o reverendo. Eu estava falando do meu show semanal na televisão. Eu tenho uma intuição sobre você. Se as pessoas certas virem você, o céu é o limite. Eu mantenho contato. Tá bom. Falou. Ei, sou eu! Fiquei famoso! Um jovem excepcional fazendo um excelente trabalho. Essa é a edição dessa semana do Relatório Brás. Tommy, isso chegou para você. Código de área 615. Sabe onde fica? Tennessee, eu acho. Ué, eu não conheço ninguém no Tennessee. É porque você não liga e descobre quem é? Bom... É de outro estado, eu não quero... Escute, com a exposição em que você me colocou ontem à noite, eu te devo mais que um telefonema. Por favor, use o telefone da recepção. Tá bom, obrigado. Qual é a graça? Tommy, quando você virou um cantor de country? Cantam muita música gospel em Nashville também. E como é que ouviram falar de você? Brenda tem um amigo que tem um programa de TV. Ela mandou uma fita pra ele. Que gentileza da Brenda. Tá ficando tarde e amanhã a gente tem um dia cheio. É, isso já é emoção demais pra mim. Né, Chovil? Tudo bem. Tommy, eu trouxe os resultados do seu teste. Eu posso te ajudar a ler. Você tem dislexia. Eu tenho o quê? Quer dizer que você decodifica as palavras diferentes. Geralmente pensa em figuras ao invés de palavras. Peraí, então quer dizer... Quer dizer que eu não sou um idiota? Não, na verdade, ao contrário. O seu QI é mais alto que o meu, Einstein. Tenho que ir. Desculpa. Ai!
Vou chamar a polícia. Olha, não precisa não, senhor. Eu só trouxe uma coisinha para pedir desculpa à sua esposa pelo incômodo. Diga a ela que eu lamento muito e espero que ela melhore. Tchau, Sr. Thompson. Boa noite. Marcha Nacional, 12 de outubro. Parado, tá preso! Você sabe que não devia brincar assim, cara, tá maluco? É só brincadeira. O que é que você quer, cara? Tá vendendo ingressos pra sua marcha de orações, é isso? Não, eu só não te vejo há alguns dias. Eu não posso ver o meu amigo, não? Tá tudo bem? Tá tudo bem sim, cara. Bom, legal. Parece que quer me dizer alguma coisa. É parece. Tolinho. Primeiro, não me chame de tolo. O tolo disse que em seu coração não havia Deus. Eu não sou tolo. Não. Não tem nenhum mês e você, TNT, já tá com esse papo de Bíblia pra cima de mim. Ah, não me vem com sermão. Não se brinca com Deus. Eu não tô brincando. Olha aqui, cara, só existem dois tipos de gente que vai à igreja. Gente que leva e gente que é levada. Olha só, eu só sei que preciso de Jesus. Como é que é, cara? Do que você tá falando? Você precisa é dar a volta. E eu dei só isso. Não. Você não entendeu nada. É questão de amor. Perdão e bondade. É coisa do amor de Deus. Ele chega e transforma você, cara. Te completa até que você tenha o que dar. Até com você. Até comigo, é? Até o traficante, caçador de tolos e amante do dinheiro, cara, é até isso! Olha só, eu não disse isso. Deus sabe o que você fez. Ele sabe de tudo e ainda ama você. É, Jesus me ama. Me ama porque a Bíblia disse. Isso é só uma música. Você sumiu, cara. Você não me conhece mais. Não sabe nem o que eu fiz. Qual o problema? Não interessa o que você fez. Tá bom. Não interessa, né? Então se liga nessa, cara. Fui eu quem roubou a bolsa daquela mulher. Você foi preso por minha causa.
É, fui eu. Será que a Bíblia resolve isso? É melhor você sumir da minha frente. Agora. Tá vendo? Não existe esse amor todo no mundo. Marcha Nacional de Oração. E aí, pessoal? Ora, se não é o cantor lixeiro. Com saudades da rua? Olha só, eu não tenho nada contigo. Sorte minha. Talvez eu tenha com você. Agora, quero que fique longe do meu garoto, o Shane Smoote, seu lixeiro. Aquele cachorro é propriedade minha. Não é sua, nem de Deus. É minha. Ele não pode sair andando com o Sr. Gospel. Sua idiotice pode ser contagiosa. Está me ouvindo? Eu perguntei se me ouviu. Você é burro ou é surdo? Eu conversei com o Robert hoje de manhã e ele disse que você ainda não deu queixa. Ele pode te ajudar. Lily, não leva a mal não, tá? Mas você não entende como as coisas funcionam nas ruas. Tem razão. Eu não entendo. Você sabe quem fez isso com você. Tá ficando frio aqui. Olha, eu viajo daqui a 2 semanas. É melhor você aproveitar. Tommy, eu tô falando sério. Olha, eu só não... Me esquece. Sabia que quando você fica nervosa, seus lábios tremem? Fica bonitinha. É verdade. Volta aqui. É isso aí, entendeu? É. E aí? Até tchau, mais. Vê se se cuida por lá, hein? Tá bom. Eu vou ficar bem. Eu tenho os anjos olhando por mim. Com toda certeza. Tommy, tá na hora. Tá bom. Eu vou estar orando por você.
Tchau. Tchau. Tchau, pessoal. Tommy, está pronto? Tommy? Tommy, anda! Pronto! Eu estou pronto. Ótimo. Atenção, 5, 4, 3, 2, 1. Esta noite, no Estrelas de Nashville, Tommy, o lixeiro cantor. Para a fita. Tá legal. Relaxa, Tommy. Vamos tentar outra vez. Tudo bem? Tudo. 5, 4, 3, 2, 1. Esta noite, no Estrelas de Nashville, Tommy, o lixeiro cantor. Para a fita. Me dá só um minuto, Russ. É melhor você dar um jeito. Senão eu vou trazer um substituto. Tommy, o que houve? Desculpa, Brenda, mas não é a mesma coisa. Ah, o lixeiro cantor. Que história é essa? Eu não estou sentindo essa música. Tá bom, mas que tipo de música você acha que pode sentir? Escuta, Tommy. Finge que você está em casa. Finge que você está na igreja, cantando para seus amigos e para as pessoas que te amam tanto. Tá. Eu posso fazer isso. É, você pode fazer isso. Tá bom. Posso cantar o que eu quiser? O que você quiser. A banda vai atrás de você, tá bom? Começa cantando alguma coisa. Agora. Tá bom. Tá. Tudo bem. Vamos lá. Vai dar tudo certo. O que, que ele vai cantar? Não faço ideia. Preparem o Dixieland Grannies. Ah. Essa é uma música que vários de vocês conhecem. Era a preferida da minha mãe. Essa é pra você, mãe. Seus olhos estão no pardal. Why should I feel discouraged? And why should the shadows come? Why should my heart feel lonely and long for heaven and home? When Jesus is my portion, a constant friend is he. His eyes on the sparrow, and I know he watches over me. And I sing I'm happy, yeah, and I sing because I'm free. Oh, his eye is on the little bitty, bitty, bitty sparrow, and I know he watches. Suspend his grace. He watches.
Meu Deus. 10%. 5. 7. Eu vou ser direto com você, garoto. Tem muito talento por aí. E você tem algum. É bruto. Mas se quiser trabalhar duro, com apoio e preparos certos... O que você acha, Tommy? Diz pra mim. Eu quero ser uma estrela. É, eu quero ser uma estrela, mas é que eu... Esse é o espírito. Aqui está um adiantamento. Até você voltar. $1.200? Despesas de mudança. Eu tenho que me mudar? É só um dinheirinho de início. Vamos cobrir todas as suas despesas. E assim que voltar, vamos marcar você com um consultor de imagem. E meus melhores produtores musicais e vamos fazer seu primeiro single. Depois, o show da estrada. Show na estrada? Claro, vai viajar 44 fins de semana, 12 meses por ano. Tem um circuito de festivais de gospel e a turnê dos melhores do Russ Martin. Puxa, parece ocupado. Quando tem tempo para sua mulher e filhos? O sucesso não vem sem sacrifícios. Eu nunca me casei, mas você vai adorar a estrada. É, isso é... Isso é muito bom, mas está acontecendo rápido demais. Pode me dar um tempo para pensar? Tommy, você vai pensar em quê? Você foi maravilhoso. Se divertiu? É, muito. Obrigado. É bom estar de volta. Claro. Sentimos sua falta, sentimos muito. O que faríamos sem você? Tommy, sentimos sua falta. Tá bom, obrigado. Ele não ligou pra você? Não. Ele saiu com aquela tal de Brenda Braz e foi a última vez que eu soube dele. Ele já deve ter voltado. Eu não devia esperar que ele me ligasse. Pelo amor de Deus, garota, por que não? Ah. Eu nunca me imaginei com alguém como ele. Nunca pensei que fosse ouvir uma coisa dessas de você. Esse é o problema das meninas de hoje. Estão mais preocupadas com o que o homem tem do que com o que o homem é. Eu sei que o Tommy não é rico. E ele pode não ser nenhum modelo de revista. Mas o Tommy é um dos melhores exemplos de homem que eu já vi em muitos anos. Se não puder amá-lo pelo que ele é e pelo que ele não é, então talvez não o mereça. Talvez não mereça. Olha, o coração dele é tão grande. E seus sonhos são tão grandes. E ele trabalha tanto. Eu amo muito, Mima. Eu sei, querida. Isso é muito bom. Ah, não é não. Eu não quero amar. Eu não quero perder ele. Eu tenho medo de que ele seja como todos os outros homens da minha vida, só de passagem. Por quê? Por que ele ficaria? O que ele pode ver em mim? Eu sei o que ele vê. Vem aqui. Ser um cantor que grava discos. Ai, socorro! Me ajuda! Calma, calma, Trace! O que foi? O que foi? É o Smooth! Onde ele está? Ele está lá onde? Dentro! Eu vou lá! Fica calma! Ora, se não é o Sr. Gospel. Smooth, o Sr. Gospel chegou e eu...
Tenho boas notícias. Vou deixar vocês viverem. Mas... tem uma coisa. Quero $5.000 na minha mão amanhã à meia-noite. $5.000? É... Foi quanto me custou da última vez que nos encontramos. Quando o Smoot jogou fora a minha mercadoria fugindo da polícia. Então, a dívida é sua agora. Você tem 3 escolhas. Trazer o dinheiro, pegar o lugar do Smoot nas vendas e trabalhar para mim. Ou me assistir, acabando com seu amigo. E aí? Eu trago o seu dinheiro. Eu sabia que era isso. Espero que ligue para mim. Amanhã às 11 da noite, para pegar instruções. Parece que alguém está cuidando de você, Smoot. Desgraçado. Meu amor. Calma. Senhor, preciso que me ajude. Até que enfim, atenda. Pode deixar. Tommy! Não, Brenda Brás. Eu achei que ele tivesse telefonado daí. Ah, geralmente ele está aqui, mas eu não sei se vem essa noite. Bem, se encontrar com ele, pode dizer que eu recebi o recado e que está tudo acertado. Por favor, eu só preciso mandar o contrato assinado ao Huzzy imediatamente. Um contrato? Ele não te contou? Ah, a gente ainda não teve chance de conversar. Huzz Martin ofereceu um contrato de gravação gospel. Tommy vai se mudar para Nashville. Nashville? Isso é fantástico. Então, por favor, diz ao Tommy... Tommy para me ligar. Huzz precisa dele em Nashville em uma semana. Em uma semana? Eu falo. Oi, Mima. Oi, Lily. Olha, desculpa o atraso. A gente precisa conversar. Tem uma coisa importante que eu quero te contar. A gente não tem nada para dizer um para o outro. Dá licença. Lily, por favor, quer me ouvir? Ah, e sua amiga Brenda Brás quer que você ligue para ela. Lily! Lily, por que está agindo assim? Deixa ela ir. Mima, é uma coisa que eu tenho que fazer. Claro, filho. Eu queria poder dizer porque é tão importante. Mas eu não posso. Desculpa.
Oh, meu Deus, quem vai cuidar de você por lá? Oi, Tommy, é a Brenda. O dinheiro foi transferido para sua conta. E não esquece que a viagem é amanhã à noite, hein? Você tem que me ligar para confirmar, tá? Tchau. Aconteça o que acontecer, nós vamos prosperar. Obrigada por ter ligado. O que foi? Vamos. Você é um bom cristão, não é? Um homem de palavra. Eu gosto disso. Pontual e tudo. Deixa eu ver. Muito bom. Isso deve pagar a droga que o meu amigo perdeu. Eu disse isso? É, foi o que você disse. Muito engraçado. Eu não me lembro. Peraí. Tá brincando comigo? É? Deixa eu te explicar uma coisa. Você não está em posição de questionar nada do que eu digo, garoto da Bíblia. Eu não sei o que me deu na cabeça de te deixar viver. Eu disse que idiotice podia ser contagiosa. Mas agora, eu vou ser o herói. Salvar a minha cidade de sua epidemia. É isso aí, cara. Só você acha? Não. Eu não vou cair assim. Diz para os seus homens largarem as armas e saírem daqui. Não, larga você. Faça isso. Isso é sério! Agora! O quê? Bater, matar gente, vender droga para crianças te faz ser homem? É? Estou servindo a minha comunidade. Eu posso e devia te tirar desse mundo para que ele virasse um lugar melhor. Mas não sou. Não sou mais esse homem. Além do mais, você não vale a pena. Deus vai cuidar disso. Garoto da Bíblia! Você pode ser bom em ler a Bíblia, mas não sabe nada sobre armas. Tirou o pente, mas fica uma bala na agulha, sabia? Onde está seu Deus agora? Agora. Não me
me deixa. Aguenta, aguenta, por favor. Eu te amo tanto. Hã? Eu te amo. Ai. Deixa ele sentar. Para. Ah. Oh. É, eu acho que vai ficar vivo, parceiro. Quando nós conversamos, eu achei que você tivesse dito que sabia tudo de armas. Mas não o suficiente. Essa foi a coisa mais idiota que eu já fiz. Obrigado, Rob. Nada. Tudo bem. Cara. Oi, Lily. Mima. Me desculpe. São três acusações, meu amigo. Levem ele daqui. Tommy? Como soube que eu estava aqui? A Lily, eu liguei pra Lily. Tentei te encontrar em todos os lugares. Nosso voo saiu hoje à noite. Já fez as malas? Ah, Brenda, desculpe. Eu não tive chance de ligar. Eu vou mandar o dinheiro de volta pro Russ. Tommy, do que você está falando? Foi uma coisa que você me disse em Nashville. Você disse para eu fingir que eu estava em casa. E eu não quero fingir. Eu quero estar em casa. Com a minha família da igreja, com a minha namorada, com meus amigos. Você entende o que está abandonando? Essa é a oportunidade da sua vida. Se for a vontade de Deus, a oportunidade vai aparecer de novo. Amadores, eu não vou aprender nunca. Oi. Oi. Eu posso entrar? Claro, senta aqui. Estão tratando você bem? É, cara. Foi moleza naquele lugar. Credo está perdido. Está tudo acabado. Você salvou a minha vida. É. Digamos que Deus devolveu sua vida. Olha, irmão, desculpa pela bolsa, tá? A gente era criança, aconteceu tão rápido. Sabe como é que é, né? Eu só soube que tinham te acusado quando já era tarde demais. E eu tinha minha mãe, meu irmão, e eu não podia... Cara, devagar aí. É assim mesmo. Você mentiu pra mim. Você me traiu. Isso não é legal. Mas eu te perdoo. Claro que Deus tinha um plano para minha vida. E para a sua. Minha mãe sempre dizia: se quer fazer Deus rir, conta seus planos para ele. É. Nesses últimos 5 anos, eu aprendi muito. Eu também andei aprontando das minhas. Ei, irmão, eu te devo essa. É. Me deve mesmo. Ah, cara. E aí, quer saber? Eu não tô me amarrando muito nessa parada de lixeiro, não, cara. Regisseur de reciclagem. É o quê? É francês. Ah, tá bom. Eu vou acabar largando isso. Regisseur. Olha, se concentra. Se fizer bem as coisas pequenas, vai receber coisas maiores pra fazer. Ah, tá legal. Se alguém desrespeitar você, o que você dá em troca? Ah, meu irmão, eu pego o cara de jeito, dou vários socos de direita nele e pronto. Só isso, aí eu tô legal. Tá, depois você sai da prisão e não tem onde morar. Vai ver essa gente porque vai mexer no lixo delas procurando comida. O que dá a elas? Amor e bondade. Tá bom, faz piada. Mas o amor muda as pessoas. Ah, quem? O amor já mudou. A mim?
E a você. Suportando-vos uns aos outros e perdoando-vos uns aos outros. Se alguém tiver queixa contra o outro, assim como Cristo vos perdoou, assim fazei vós também. E sobre tudo isso, revesti-vos de amor, que é o vínculo da perfeição. Acho que você está muito magro, Greg. Que tal colocar uma carne nesses ossos? O que a senhora sugere? Qual foi a última vez que comeu um prato quente de costeletas com couve? Fechado.